Oi pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu estou trazendo mais um vídeo. No vídeo anterior eu vi uma votação, qual vocês preferiam? Então, só um comentou por cá que o resto eu não sei onde que tava. Então, escolheram esse e o Didijó. Só que eu vou saber que é melhor esse. Então, como vou fazer? O primeiro eu vou colocar os cores. Aí, tipo, quando terminar todo o parque, eu coloco a muralha. Tipo assim. Ó, já tá aqui logo tudo. Pera aí, deixa eu voltar, deixa eu tirar essa chuva. Eu voltei. Eu queria mostrar pra você como que ela tá a montanha-russa. Em 3, 2, começou. Calme, esperem. Começou. Assim como que tá, ó. Eu já tinha terminado o coisa. E tá aqui, ó. Nosso parque tá pra ver as árvores que eu tinha colocado. Tá pra ver. Às vezes coloco um lago, só que não tá pra ver os lagos, às vezes. Vou colocar aqui, tem muitas árvores. Ah, essa parte é bem legal. É, eu acho. Uhul! Pra vocês. Esqueleto de braquiosauro. Quer dizer, apatossauro. Ali um vácuo. A gente tem que ajeitar esse buraco. Portanto, parque. Pronto, cheguei. Bom, deixa eu mostrar lá com detalhe pra vocês. Que aqui tem uma barreira invisível. Então, é possível o pessoal subindo coisa. Pior que eu vou utilizar a tela depois. Vamos lá, né? Vou passar uma coisa aqui rápido. Pera aí. Deixa eu passar um comando aqui rápido. Gente, desculpa aí, mas eu já vi uma coisa aqui, ó. Tipo, quando o pessoal vai subir pra cá, aí tem essa coisa aqui. Aí vão cair aqui numa coisa macia. Aí aqui onde que vai ter, tipo, vão cair o carrinho. Se vocês quiserem, pode deixar ou eles podem pegar pra alguma utilidade. Que vai servir, eu acho. Deixa eu ver também aqui, eu vou ter que colocar... os trilhos. Deixa eu pegar aqui os trilhos. Trilho. Eu ia falar coco. Nada a ver. Nem sei se isso vai estar certo. Acho que vou ter que diminuir mais aqui. Eu só vou pegar o carrinho pra ver se vai estar certo minha utilidade. É rapidinho, gente. Acho. Aê, deu certo. Sim, deu certo minha utilidade. Agora vamos lá fazer o parque. Tá bem. Pera. Então deixa eu achar aqui uma coisa. Pronto, vamos começar. Então, aqui onde que é o meio, né? Então, vou fazer bem aqui. Aí. Agora vamos começar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Então deixa eu fazer uma coisa aqui. Que? Ia demorar pra caramba, então eu vi logo assim. Bom, eu acho que eu vou deixar você com uma música simples. Por um caso.
3, 2, 1. Canto dos inscritos. Prontinho, como esse canto dos inscritos vai funcionar? Bem, os dois primeiros inscritos vão, tipo, comentar o nome. Nome total deles, tipo, nome todo. Tipo, meu, Joel faz sempre tesouro. Aí eu vou colocar aqui o nome. Aí vai ficar aparecendo como quantos inscritos. Bom, eu acho que você, pessoal que já tá assistindo e tá chegando nessa parte, já pode comentar o nome pra já aparecer aqui no próximo vídeo. Bom, gente, eu não tô com muitas ideias de cabeça que eu vou fazer. Mas eu tô pensando no próximo vídeo, eu vou fazer logo o machado de Velociraptor. Eu vou até colocar aqui umas coisas. Vou também colocar um campo de informações pro um pessoal que vai vir aqui só quando o parque terminar. Tipo, eu vou jogar online enquanto o pessoal vim jogar também. Olha aqui o professor. Ai, desculpa, um pouco quanto encosto muito nele. E aí, filhão, tudo de boa? Não, gente, brincadeira, não vou. Deixa os bichinhos seguir a vida dele. Bom, já tem 9 minutos, então acho que tá um tempo de eu mostrar uma coisa pra vocês. Aqui, ó, isso aqui é o esqueleto do parque. Ah, tá aqui uma lagoa que vocês não conseguem ver no parque. Isso é super, super. Caguei. Bom, aqui é um meio. Aí vê se tem uma árvore aqui que fica coisando. Olha só. Tem umas árvores, Pterodactylus, Pteranodon, na verdade, o nome da dele. Isso aqui que me ajudou foi um amigo, que é o Léo, que já participou aqui, ó, no canal. Isso aqui é uma coisa de Terminator. Aqui é um coque que as criaturas não podem entrar. Aí eu já coloquei, aqui já tem 3 Aerogorens, uma árvore e um Raptor.
Por que Haas? É, deixa pra lá. Bom, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Peraí. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Infelizmente, vai ficando por aqui. No próximo vídeo, eu vou fazer a Jalto Velociraptor. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, se inscreva se você é novo no canal. Então, bye bye!